Oi, Henri. Oi. Segura minhas Havaianas pra eu dar um mergulho. Claro. Obrigada. Oi. Você pode segurar a minha também? Claro. Ih, olha quanta mulher entregando Havaianas pro cara. É, mas deve ser ruim ser um cara desse, sabia? Hã? Imagina você chegar num lugar e poder pegar a mulher que quiser. Claro. Todas as gatas do planeta querendo sair com você, sem que você faça o mínimo esforço. Qual é a graça? O sabor da conquista, aquele friozinho na barriga. Não tem. Vem cá, tu acredita mesmo nisso? Claro que não.